Que eu sou idiota. Acho que você é o primeiro Shelby da história a ter uma licença de qualquer coisa. O que o nosso avô diria, hein? Deve estar se revirando no túmulo. Dinheiro honesto de merda, hein? Nessa casa. Aqui! Você sempre imitava as pessoas quando éramos pequenos. Nós não somos mais pequenos. Mas ainda precisamos cuidar uns dos outros. É. John, vai pra casa. Dormir um pouco, vai. Amanhã é um grande dia. Ah, é? Amanhã vamos encerrar a guerra com os Lees de uma vez por todas. Desde quando? Desde agora. Amanhã, 10 da manhã. Esteja pronto pra tudo.